Em Aracaju, o Palmeiras precisava vencer o Sergipe por 2-0 para evitar o jogo de volta pela Copa do Brasil. Mas os paulistas exageraram, multiplicaram a conta por 4, vencendo com o placar de 8-0. Só o Luizão fez 4, Djalminha outros 2, Rivaldo também deixou dele. Mas o gol mais bonito da noite foi de Cafu, o terceiro do jogo. Ele recebe em seu próprio campo, avança até a entrada da área e solta a bomba de canhota, um golaço. Foi um bom treino para o clássico de domingo contra o Corinthians pelo Campeonato Paulista.